Bom dia aí, ó. Nós estamos chegando aqui no perto do Morada Nova, aqui representa Três Maria. Olha como é que é rico de animais, ó. Olha você ver. Tem deitada lá num barranco, lá tomando um solzinho. Olha lá, você que maravilha, olha, ó. Capivara. Oh, bicho bonito, ó. Ali. Ali, que mais aqui, ó. Oh, já tá uma capadinha. Oh, já tá uma capadinha boa, olha. Uhul. Aí, gente, ó. Seguidor paga que não tem animais, é igual o Pantanal mesmo. Tá bonito.